Bom dia, boa noite, pessoal. Bom dia. Quer dizer, bom dia, boa tarde, boa noite, né? Vai depender da hora que vocês vão estar vendo aí o vídeo. Galera, esse aqui é meu HB20. É, eu comprei ele tem uns 15 dias. E ele estava fazendo um barulho nessa roda de cá. E eu não sou mecânico, né? Nem eletricista, eu sou motorista de aplicativo aqui. Do Garupa. E estava fazendo um chiado na hora que eu estava pisando no freio. Aí, eu curioso, eu falei, eu vou desmanchar aqui essa pastilha para procurar o defeito. Só que eu olhando por fora, eu olhei a pastilha primeiramente, achei que estava boa. Olha só o nível da pastilha. Já tá gasta, né? Tem que trocar. E agora eu descobri o chiado. Olha aqui. Esse aqui é o nível máximo de usar a pastilha. Aí ela começa a pegar no disco. Tá vendo aí comida aqui? Pastilha. Aqui já é o aviso. Ela começa a chiar falando que sua pastilha já tá ruim. Entendeu? É isso aí. Se você estiver pisando no freio do HB20 e estiver chiando, eu pensei que poderia ser essa voltinha aqui da pastilha pudesse estar pegando aqui no disco. Mas não. Eu tive um Fox e era isso aqui que estava pegando na pastilha do Fox, que a pastilha era nova. Aí eu desbastei aqui e resolveu. Mas aqui não, aqui é a pastilha. Eu não vou fazer o vídeo agora trocando a pastilha, porque já está à noite aqui. Já é quase umas 8 horas da noite e eu não consigo comprar essa pastilha. Eu vou montar o carro novamente e vou pedir a pastilha pela internet, pelo Mercado Livre, que é bem mais em conta, bem mais barato. E chega aí com 7 dias. Infelizmente eu vou ter que usar essa pastilha aí mais 7 dias para poder trocar. Beleza, galera? Se curtiu aí, deixe seu like e siga o canal. Obrigado.